Oi. Gravando os ônibus agora. Como é que é, cara? Tá com problema tu? Não deixa o cara ficar quieto, não? Aô, Gê! O pessoal lá no São José tá em... Pegar esse caminhão do negro lá pegar a caixa de cerveja. Qual? Ai. É? A tomada lá nós estamos aí. Vamos aí, ó. Olha meu parceiro aí, ó. Vai pro YouTube, hein? Dá dos busólogos, ó. Olha ele aí. Marquinho, ó. Vai lá.